a minha história tem muito do Minas, né? Eu comecei a nadar aqui em 1978, 4 anos. Nadei 28 anos aqui, fui 3 anos nadar em outro clube, né, o Flamengo, e depois retornei. E assim, foi com muita alegria que eu retornei, porque eu fui campeão aqui e fui campeão lá também. Então, mas ó, a sensação de ter sido campeão aqui foi diferente, né? E assim, meus pais, minha mãe jogou vôlei aqui, eu fiz natação e basquete aqui, nadando pelo Minas, eu fui campeão mundial, eu fui parte da Olimpíada de Atlanta, né? E meu filho hoje, minha filha já nadou aqui, hoje mora com a mãe em São Paulo. Meu filho hoje disputa, é louco, tem 8 anos, mas é no judô e na natação. Então assim, o Minas pra mim é uma extensão da minha casa. Água, paixão.